areia. Enquanto ele esperneava, fui apertando a correia. Mas quando eu sentei no lombo, foi que eu vi a coisa feia. E na porteira, no primeiro corcoviado, numa ladeira de pedra, desceu pulando furtado. Saía a língua de fogo, cheirava chifre queimado. Quando o casco do mestiço batia no lajeado, parou berrando na espora, ajoelhando derrotado. Aê! Boiadeiro! Não pode parar! Tudo bem, graças a Deus. Tamo bom dia, sou Sebastião Divino. Estamos aqui, eu aqui agora. O carreiro é o Paulinho Armando ali. Paulinho é o comandante da boiada. É com nós há muito tempo, né, Paulinho? Aí nós gostamos dessa vida, né? Ei, vida boiadeiro pra nós é tudo. Mas o que te fez gostar, senhor? Oi? O que te fez gostar dessa vida? Ei, adoramos isso, nossa. Na verdade, eu venho da família, né? Já meus vô, meu sogro, eu dei sorte na vida, porque meu vô era, meu pai era, aí casei com a minha esposa, meu sogro também era, e hoje é nós, porque eles já foram embora, né? Infelizmente, tiveram que ir, né? E nós segue a tradição, tocando boiada, vivendo a vida. Hoje eu sou aposentado também, aí estou com tempo para mexer com isso. E agora, o restante da sua vida, você quer curtir a carreata? Viu? Hoje a boiada nossa é mais para desfile mesmo, né? Estamos desfilando com as boiadas. E a gente tem elas para tradição. Porque vem de bisavô, avô, pai, sogro, todo mundo. Então é uma tradição que já vem de muitos anos. Né? E a gente adora essa vida. Sair com a turma para tocar boiada pela estrada. É muito gostoso. Quantos quilômetros você já andou assim? Oi? Maior quilometragem que o senhor já andou? Para levar boiada? É. Nós tivemos aí na terça nós tivemos, tem aqui em... Como é que chama? Ipuyuna é o mais longe, né? Ipuyuna é... Dá quantos quilômetros, mais ou menos? Aqui lá em Ipuyuna, cento e... Acho que é 100 quilômetros. Tem mais ou menos 100 quilômetros aqui. No carro de boi? Não, no carro de boi não. No carro de boi a gente leva a boiada lá para desfile, né? Ah, sim. É Ipuyuna. Ipuyuna é um grande... Nossa, é um grande centro de boiada lá. É uma coisa diferente, Ipuyuna. Ipuyuna é muita boiada. Vem demais de todo lado. Então, tem uma reunião muito grande de boiada em Ipuyuna. Mas aqui no Teodoro a gente faz aqui, agora vamos vindo aqui. Olha, como é que chama aqui agora? Virgílio, Vergueiro. Agora nós estamos indo pro Vergueiro. E já tivemos várias vezes aqui no Vergueiro também. Mas a companheirada que é o bom. A gente vai com essa companheirada, é uma delícia andar com esse povo. Nossa. O que que esse povo traz pra você, senhor? Oi? O que que esse povo traz? Ah, isso aí tem uma paixão muito grande por boiada. E companheirada também, né? Nossa, é muito companheiro. São muito hospitaleiros, né? Muito hospitaleiro, demais. Nossa, é uma coisa que a gente leva pra vida, é os amigos, né? Opa! E por onde a gente passa e deixar amizade é o melhor que tem. Isso, o dinheiro não compra não, hein? Não, não compra nada disso não. É, dinheiro é igual eu falei, ele é necessário só, mas não é tudo na vida não. Amizade, companheirismo, né? A fé em Deus, então, nossa, o carreiro tem muita fé em Deus. Nossa Senhora acompanha a gente sempre. E nessas viagens é isso. Nós com Deus, com Nossa Senhora para ajudar nós e acompanhar. As festas tem demais, é muito bom demais. Mas você já viajou em pé assim, carro de boi ou a pé? Já foi, nossa. E, assim, uns 30 quilômetros? Foi? 30 quilômetros? A gente vai pra Aparecida, mas eu ainda não fui com essa boiada não. Mas tem um pessoal daqui, que vai pra Aparecida do Norte e leva a boiada, e vai junto com a boiada. Assim? Vai assim, faz essa caminhada pra Aparecida do Norte com boiada. Tem um pessoal aqui que foi. Eu dessa turma aqui, eu acho que não sei se foi. Será que o Rolinha foi ou o Paulinho? Quem foi é um companheiro que vai estar na festa lá, chama T. Ele com a Ângela sempre vão aparecer do Norte. Ah, conheci a Ângela ontem, gente. Você fina. Conheceu a Ângela? E eles fazem essa romaria de carro de boi aparecer do Norte. Aí é. Então, a gente ainda não foi, mas vamos, né, Paulinho? Se Deus quiser, a gente ainda vai junto com eles também. Agora com o tempo,
arrumar um tempo aí junto também. Porque são vários dias, né? Pra ir pra Aparecida do Norte com a boiada, são vários dias. É a coisa mais linda que tem. Ai, nossa. Nessa Minas Gerais, nosso sul de Minas, mantendo essa tradição, né? Verdade. É, as terras nossas são pra, era só o carro de boi que funcionava, né? A terra alta. Então a gente precisava da boiada. Até hoje precisa, porque o assoreamento de terra, se você faz aração com o trator, ela assoreia muito. Então com a boiada você já segura mais a água, ajuda. Então tem, as boiadas dão trabalho ainda. Tem trabalhado muito pouco, mas ainda fazem serviço ainda. Você aprendeu a amansar eles? Oi, sim. É? Sim. Aprendeu com quem? Na verdade foi com meu pai, certo? Comecei, aí depois meu sogro. Aí eu arrumei o sogro também carreiro e continuou a tradição. Aí dois carreiros formados pelo meu sogro. Eu e esse rapaz, o Paulinho Armando. Tá bom, nós vamos prosar um tiquinho com o Paulo? Oi? Tá bom, nós vamos prosar um tiquinho com o Paulo? Isso, prosa um pouco com esse rapaz, que ele é como diz a história. É boiadeiro novo, mas já tem muitos anos de experiência. Pra ser um boiadeiro bom, tem que... Quantos anos mais ou menos? Pra ser um boiadeiro bom mesmo. Ah, eu, pra dizer a verdade, você tem que estar no... Tem que gostar, né? A paixão pelo que você faz é o que leva você a ser... Bom, aqui atrás vem vindo um rapazinho novinho, que já começou na profissão também, apaixonado por boiada. Aí, é o gosto, né? É o amor pelo que faz. Então, gostar dos bichos também. A gente gosta de tratar bem a boiada. Então, porque é uma paixão da gente, né? Então a gente cuida bem deles. E essa boiada tá bonita, hein? Ah, tá gordo. Agora, a gente trata bem. Agora estamos indo aqui, mas eu trabalhei na cidade também, estive em Sorocaba em 1985. Estive trabalhando lá no Grupo Votorantim, na CBA. Conheço Sorocaba. Você conhece Sorocaba, né? Aí eu saí da roça em 1985, onde eu trabalhava no sítio com meu pai, e fui para a cidade, para ganhar dinheiro. Porque a vida na roça para bastante jeito, nós éramos 10 irmãos, então tive que ir para a cidade para poder ganhar dinheiro. Porque muita gente não tinha como ficar na roça. Aí eu formei o curso técnico e fui trabalhar em Sorocaba, na fábrica da Votorantim, na CBA. Tive bastante tempo lá, mas voltei para a cidade quando meu pai morreu. Aí assumi o sítio para ajudar minha mãe. Voltei e foi pouco tempo quando fui para Sorocaba. Aí voltei, ajudei minha mãe. Aí me casei na cidade de Piranguinho, aqui no sul de Minas, aqui. E voltei de novo. Aí fui trabalhar na cidade chamada Itapetininga. Quantos filhos? Hoje eu tenho duas filhas. Uma é engenheira agrônoma, está na cidade de Rio Verde, lá em Goiás. A outra é fisioterapeuta, mas é professora na Universidade Univasa, aqui em Pouso Alegre. E hoje está só eu com a esposa. E eu voltei para essa vida, que eu sempre gostava. E consegui voltar para trabalhar na cidade, aqui numa fábrica da COFAP, aqui na cidade de Itajubá, próximo aqui, Piranguinho. E agora já sou aposentado. E hoje eu mexo com boiada. Meu sogro, infelizmente meu sogro faleceu. Meus sentimentos. É um sentimento forte, porque ele gostava muito de boiada. Inclusive ele, nós estávamos levando muitas boiadas para... Levando muita boiada para desfile. Porque hoje as boiadas nossas só servem para isso, né? A gente vai nos desfiles. A gente cuida dos bichos e vem desfilar com eles. Quer dizer, desfile não, juntar com os amigos, né? Para fazer essa festa que a gente gosta, né? Tá sempre junto com eles e são os parceiros, né? A gente vê muito amigo, nossa, muito amigo. E cada vez a gente aumenta mais os amigos. Cada festa que a gente participa, são amigos de cada cidade. A gente vai deixando as amizades. É um fermento, né? É, mas eu agradeço muito a Deus por ter aposentado e estar podendo voltar para essa vida. Então hoje eu participo disso. Tem um gadinho, tem boiada, aí a gente vai fazendo isso. Cada lugar que pisa é 10, 15, 20 pessoas. Que entra na vida da gente. Até mais. Até mais. As festas são animadas, né? E o pessoal que conheceu a roça, trabalhou na roça e viveu disso. E quando você trabalhava na cidade, já tinha um propósito disso aqui, né? Já, sem dúvida. O meu sonho era voltar embora para minha terra, certo? E graças a Deus hoje estou aqui. E quando eu era novo, né? Mexia com as boiadas, o serviço nosso era trabalhar com boiada. As plantações feitas nossas eram tudo com boiada, né? Isso há 40 anos atrás, né? Hoje as boiadas nossas é só passeio, né? Então estamos aí, vamos dizer a história de novo, noutra festa. E vendo os amigos aqui juntos, uma delícia. Agora vocês
mostrando a gente o que a gente faz, é o que a gente gosta de ver. Eu queria te pedir algo. É como você mandar um abraço para suas filhas? Oh, nossa, isso é uma coisa que eu vou ficar muito feliz. Nossa, um abraço aqui, ó, muito grande para minha filha que está em Rio Verde. A Nara, Vanessa, Leonel, Carlos. Ei, filha, tá longe. Ela gosta bem. Já tá no ramo. Ela é agrônoma. Tá lá em Rio Verde. Nossa, cara, como vem de você? Você pode... O que que tá acontecendo com meus olhos aqui? Nossa. Pode falar. Pois a emoção é muito grande quando você fala nos filhos, né? Porque o que a gente tem de maior na vida é a família, certo? E os filhos, então? Nossa. Não, dói, mas... porque tá muito longe. Eu sinto a presença de Deus na sua vida. Um carinho vindo do céu. Em família. Quando você abre a boca, a gente sente algo diferente. Já falaram isso pro senhor? Já sim. Falaram sim. E a gente sente mesmo. Eu tenho a outra filha minha que está em Pouso Alegre também. Nome dela? É, Bruna Leonel, cara. Nossa, aqui, não tem o que falar. São duas filhas maravilhosas, que coisa que a gente ama demais. A minha filha, as duas, não tem, olha, é um orgulho muito grande, né? A gente tem os filhos e é tudo. A família, sogro, pai, mãe, tudo. Mas as filhas, nossa senhora. Ainda mais que eles ficam longe de mim, né? Estão longe, estão trabalhando. Preciso ganhar a vida também. Em nome da esposa, é? A esposa Adriana Maria Leonel Carlos. Né? Ela dá um beijão pra ela? Ó, oh, nossa senhora, essa é a paixão da vida. coisa mais linda ouvir isso. É, essa que carrega, né? Os problemas, as soluções, a vida, os dia a dia da gente. É o esteio, né? É o espírito. É a gente que, como pai e mãe, né? A gente, nossa. E hoje tá com quantos anos? Hoje eu tô com 59. 59, quase 60. Agora daqui pra frente. É. Aposentado. É. Agora é só curtir. Agora é roça. É roça. Amizade de amizade boa. Mas a história aí, é o boiado aí. Mas a história, quando pode, quando tem um desfile, a gente tá junto. E quando a gente tem uma prosa boa assim, rapaz, o quilômetro se torna pequeno, né? Ah, nossa, o dia passa do instantinho. Passa. O domingo daqui a pouco foi embora, aí. Já que passou. Já passou. Mas como Deus, vamos viver esse momento agora, né? Vamos viver. Boiada andando na estrada. É como diz o Chico Abelha, né? Vamos viver o presente. Ah, isso é verdade. Nossa senhora. Porque o futuro pertence a Deus. Verdade. Nossa, esse é... Tudo por Deus, né? Tudo por Ele, tudo por Deus. Deus. Usamos o que é dele, tudo é dele. Tudo é dele. E a gente temos nada. Passando por aqui, né? E vamos fazer o melhor. Criar as amizades, tentar ajudar, ser próximo do que a gente possa fazer, a gente fazer, né? Verdade. Mas somos donos de nada, né? Não, nada. Não é só nada. Isso aqui é tudo dele. E o pó volta ao pó como era. Estamos usando o que é dele, vamos fazer bem feito. Né? É, não é verdade? Para fazer tomar que esteja fazendo o gosto dele também, né? Viu, agora uma das coisas que mais me contagiou nessas carreatas foi essa alegria. Ah, sem dúvida. Esse carinho entre vocês aí, mais os compadres aí. Sem dúvida, eu vou falar uma coisa pra você. As brincadeiras, a comida, nossa. O sentimento, tudo em autoestima, ninguém deixa a peteca cair. Esse sentimento de carreira, porque a gente trabalhou com isso, né? E a gente tem aquele gosto, né, de ver, né, a boiada andando, o carinho que a boiada tem com a gente também, porque você mexe com os bichos, eles acostumam com você, né? Eles já sabem o carinho que você tem por eles, então eles olham, eles já sabem o que você quer, e aí você vai acostumando com isso, né? Aí você tem um tratamento bom com os boi, porque é um gosto da gente. Nossa! E a vida passa e a gente tem que estar fazendo o que gosta, né? Mas quando você falou das minhas filhas, a emoção é muito forte. Você viu que você sentiu uma presença de carinho, de amor, de família aqui no meio de nós? Verdade. Você vê que para sentir esse carinho, esse amor, é independente do lugar que a gente tá, né? Verdade. A família tem presença. A gente tá aqui nessa passeata aqui e de repente essa sensação boa de viver, né, em sentimento de carinho e amor veio. Verdade. a esposa minha. Ela vem também, certo? Mas olha, só que hoje ela não pôde vir. Ela vem, mas assim, ela vem mais na festa, né? Uhum. Mas hoje eu acho que ela não pode vir porque ela está com visita em casa. Aí eu fui avisado desse passeio de carro de boi em cima da hora. Aí a esposa te deu a honra. Ela falou, pode? Mas hoje ela não pôde vir. Vamos ver como é que tá aqui atrás? Ô, João! Bom, João! O homem já quer que o trem canta já. Mas... Bom. Essa tradição no sul de Minas aqui, ela é muito rica. Verdade.
Ó, e olha que eu já rodei bastante Minas Gerais. Já teve pra mas todo o lado. Sul de Minas não tem pra ninguém, pra essa tradição aqui. Ah, né? É muito fácil. Pessoal, e outro que aqui, a boiada foi muito utilizada, né? Era o meio de transporte que tinha aqui, era a boiada mesmo. Uhum. Antes do trator não tinha, né? Era só a boiada. E como é um lugar muito montanhoso, bastante serra, né? Então a boiada era o transporte, era a boiada mesmo. Então... Olha o caminhão, espia. Aí, viu? Acho que é um leiteiro, não é leiteiro, é leiteiro. Leiteiro, é um leite, né? É o leite que tá saindo da roça. E é verdade mesmo, aí. É, viu? Uai, é o tamanho dos trem. Carregado até o teto. Aê, compadre! Oh! É gostoso essa amizade, né? Nossa, muito forte. Bora! Já tirei muito leite também. Ah, é? Ah. Tirava leite na aldeia ou na mão? Oi? Na época na mão, né? Uhum. Quando eu tava na roça, isso era um garoto que... Ah, garoto. Quantos litros de leite você tirava? Isso. Ah, na época, 200 litros. Credo, aí. É. Na mão? Na mão. Naquela época tinha que tirar na mão, né? Era na época que nós não tinha luz elétrica ainda. Tempo antigo era... A luz elétrica não tinha chegado na roça ainda. Então, era o que vocês usavam? Na época, na verdade, era o lampião, né? Lampião a gás, essas coisas. É, na casa do meu pai, nós tivemos sorte que quando foi fazer uma rodovia, a companhia deixou a energia elétrica, então chegou mais cedo a energia elétrica para nós. Mas o pessoal rural era tudo no lampião a gás, então era outra vida, isso foi de 50 anos atrás. Né? E engraçado, né? Eu tive... Olha que casa bonita, rapaz. É, uma casa bem antiga, né? É essa. Bem antiga. Sim. E engraçado que eu peguei essa época da lamparina, do lampião que ficava bem no miolo da casa, isso, né? Isso, que alumiava todos os quartos, né? Exatamente. E tinha uma economia grande, porque nós participávamos dessa época, o gás era caro para comprar. Claro. Então ligava lampião só de vez em quando, não era assim? Exatamente. Era, como diz a história, a evolução do mundo. Para quem, inclusive, quem nasceu em 60, 70, viu essa vida, né? Conheceu essa vida antiga, porque a tecnologia hoje avançou muito. Mas então... até em 80, nos anos 80, beirando os anos 90, ainda teve um pouquinho. Teve um pouquinho. Mas é que na época que eu conheci, né, que eu nasci em 64, nossa, a lamparina e o lampião era o que tinha. Eu gostava de brincar com a querosene, colocar a palma da mão assim por cima. Ah, entendi. Vai ficar preteando. Vai preteando. Quando você dormia, e quando outro dia que a lamparina ficava acesa, seu nariz ficava aquele... Escuro. Um picumã que eles falavam. Eu peguei aquela época também de passar bosta de vaca no chão. Ah, entendeu? Barreado. Já fez? Ah, fiz. E ajudei a fazer casa de pau a pique. Olha aí, que bom. Casa de pau a pique. Ajudei a fazer casa de pau a pique. O sujeito ia casar, fazia casa de pau a pique. Eu, né? Mais em conta. Ah, e outra, aqui no sul de Minas ainda tem essa tradição? Oi? Pô, agora acabou, né? Porque chegou a tecnologia, o pessoal mais novo também vai perdendo esse costume de fazer, né? Mas as casas de pau a pique não tem visto mais, é uma pena. Porque a gente era uma festa quando juntava todo mundo para fazer aquele uma mutirão, casa. Né? Mutirão, para fazer uma casa. Esse eu era novo, moleque, a gente ajudava a fazer, fazia o barreado, fazia a massa. A gente batia nas paredes, cobria a casa de sapê, cortar sapê. Olha, fazia os peixes. E o casal era feliz? Feliz, nossa, aí o casal... Aí que o casamento durava. Aí o casamento durava. E outra, era uma responsabilidade, né? O casamento era uma coisa séria, muito firme. Que Deus ouça isso hoje também, né? Porque hoje tá mudando muito, mas se Deus quiser, continua. Isso. É porque a vaidade tá entrando muito, né? É. Aí a soberba e a ganância vem. Isso é uma coisa. Vem à tona. É uma coisa. Mas triste. Antigamente o povo era as casas de pau a pique e casamento era como se fosse casamento Alice. Nossa. No País das Maravilhas. É outra coisa, né? Era outro mundo. E comprava um jogo de panela de ferro. Isso. Né? Fazia um fogão de tabatinga. E ali o colchão fazia de paia, né? Ia todas as moeradas, ia pro paió de mim, rasgar as paias para encher o colchão. Fala a verdade, que vida que era, né? Eu conheci isso também, peguei pouco. Eu dormi muito em esteira. Esteira? De paia, né? Ai, ó, eu dormi bastante. Era outro mundo. Nossa. É, como diz, a modernidade hoje é muito... Eu lembro também, muito. Já usei bastante ferro na brasa. Ah, entendi. Ferro na brasa. Passar roupa. Passar roupa. Usei isso. Bastante, peguei essa época. Você pegou essa época também, né? Nossa, lavar roupa na bica. Na bica, numa tábua lá embaixo lá e...
Peguei também essa época. Então nessa época a boiada era muito usada, né? Porque quebrava a rocha de milho, boiada para puxar, para plantar, aração de boiada. Não existia o trator, né? Existe, quando começou, nessa época já começou o trator, demorou muito para chegar para nós, né? Por causa da serra, terreno muito difícil, né? Aí depois, quando surgiu os tratores traçados, que são os tratores de quatro rodas, aí começou a diminuir, porque aí o trator já ia, subia a serra, né? Já fazia o serviço. Mas o mundo evoluiu muito, muito. Sim. Nossa, hoje a evolução foi demais da conta. Quem nasceu pelos anos 60 sabe o que eu estou falando, conheceu de tudo, né? Conheceu. Desde a época de andar descalço, os pés no chão. Não, e era comum, goiado, né? Era comum. Eu lembro que o casco do meu pé era... Eu falo assim porque é o meu jeito de falar, né? É. Podia passar em cima de um pedaço de espinho que não entrava, não, aí. Não furava nada, não. Furava, não, não, nada. Não, eu corria essa mataiada toda aí, corria a pé pra essa mataiada e não machucava o pé, não. Eu só tirar o tênis aqui. Hoje, pra pisar na pedra tem que não, tomar cuidado. Não, tem que tomar cuidado. Difícil. A evolução do mundo muito grande, nossa. E a gente foi um pouco mais velho e conheceu. E a gente está vivendo hoje essa evolução. E a gente tem que acompanhar essa evolução. E o mais gostoso é que nós temos um companheiro aí de roça, aí, os compadre, comadre, que ainda não permite a urbanização entrar dentro da roça, né? Verdade. Apesar que tem uns lugares que estão entrando, mas pessoas ainda mantêm a tradição, mantém, né? Tanto que nós estamos aqui com a boiada, né, pra você ver. Concordo com você, ué. É igual você falou, a gente gosta de tudo. Tem a modernidade, as coisas boas da modernidade, né? Mas a gente tem no coração aí, ó, a boiada. Estamos aqui junto com eles aí. Em tudo aqueles beijos que eu te dei, daquele amor cheio de ilusão, você foi a razão do nosso querer. Da onde foram tantas promessas que eu nunca tive. Eu não sei a música. É. E essa sofrer. Talvez eu vou. Ele conhece a música certinho. Pode cantar. Ele é duro. Ei! Deus, seja feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado, que nunca sofre por te amar. Se eu preciso, que as vezes as forças. E ele é o cara. Aê, Paulinho! Carreata boa! Fala comigo, Paulinho! 4 quilômetros tá sendo pouco, hein? Pouco. Na verdade, eu e esse rapaz, nós já viajamos muito a cavalo pra Aparecida do Norte. Boiada, nós... o companheiro, tamo junto, né? Sempre junto. Paulinho, você é o cantor, Paulinho. Paulinho que puxa? O Paulinho, ele é cantor, toca viola. Toca muito bem viola. Uai, que bom. Uai, Paulinho. Tem uma dupla. Tinha que ter falado isso pra nós, uai. Ele não trouxe a viola hoje, mas ele costuma trazer a viola pra juntar a turma, né? Quando a gente faz a parada da boiada, é a hora de fazer a festinha, cantar com a turma, beber uma cerveja, bater um papo. E os amigos da festa, né? Que é o melhor que tem, é o Paulinho. É a companheirada. Opa, opa, olha as costas aí. Opa, opa. Ele não passa na sua frente, não. Não, não passa, passa não. Até tenta, né? Porque tem hora que ele acha que deve fazer, mas não faz. Tá acostumado já a trabalhar junto. Obedece, é você puxando eles aí, né? Obedece. Obedece muito. Na verdade, viram os companheiros da gente, né? Uhum. Essas viagens são os companheiros, é a boiada. E a gente tá acostumado a andar com isso. Muito bom. Nossa. A gente, como diz a história, pra nós é uma festa. É delícia. Mas pra mim aqui também tá sendo, viu? Tá sendo? Experiência de primeira viagem. Primeira viagem. Mas sua. Muito bom. Ah. Olha lá, olha a alegria. Essa alegria que me... Aí, ó. Essa alegria que me enche de autoestima no meio de vocês aí. É a paixão do povo pela boiada, né? Aqui na frente a gente conta com as outras boiadas agora, certo? Aí quanto mais ou menos será que vai ter lá, hein? Não sei. Porque é sempre uma surpresa, né? Tem uns que vêm, tem outras vezes vem um que não ia, vem também. Se às vezes houver.
Depende do que acontece. Às vezes um tem um problema, às vezes o outro tá com problema com a família, não vem. Às vezes o outro que não vinha, vem também. Vamos ver quantos que eles estão. E a gente vai junto.